Tu quer pri? É mesmo, vice mas nunca mal comi pri. Eu tô com saudade já de comer pri. Ah, pois você vai comer agora. Peraí, viu? Uhum. A última vez quando eu comi pri, tu tava grávida. Fique peixe que agora você vai comer. Toma. Pri. Pri. E pra que tu mandou tomar bem pra mim? Pra mim era pra dar uma chulapadazinha, mano. Mas pelo menos trouxe. Tá bom. Vamos comer com o menino? Toma. Como é que eu vou comer com o menino?